Nas páginas do ano que se encerra, a Mirante construiu história de lares felizes. Sob o brilho das luzes natalinas, desejamos que cada sonho realizado seja apenas o começo. Que o próximo ano traga mais conquistas e capítulos emocionantes. Celebre conosco, celebre a vida. Um Natal cheio de esperança e um ano novo repleto de novos horizontes. Desejamos boas festas e que o lar seja sempre seu refúgio.